levar a magia do Natal aos hospitais pediátricos portugueses é uma das missões da Associação Dimitri Francisco. Em Pombal, a associação realizou um jantar de angariação de fundos para a compra dos brinquedos distribuídos no Natal. Este jantar foi organizado para angariar fundos para comprar prendas e brinquedos para as crianças no dia de Natal. Esta associação só tem um objetivo, é no dia de Natal, no dia 25, em várias partes, em vários hospitais de Portugal, temos Pais Natal para distribuir os brinquedos aos miúdos que estão hospitalizados. Embora fundada oficialmente em março deste ano, a associação conta já com 37 anos de história, fruto da ação individual desenvolvida por Gilberto Francisco. Eu já faço isto há muito tempo e depois a minha família pediu-me exclusivamente o meu irmão de também o fazer em Portugal e hoje não podia continuar sozinho porque é muito trabalho e não podemos continuar, fizemos uma associação. A minha família é que escolheu que se chamasse Dimitri Francisco, que foi o nosso primeiro filho que infelizmente faleceu e pronto, continuemos assim. Este ano a presença da associação irá estender-se um pouco mais, chegando a mais pontos do território nacional. Também em França, a ação continua a ser realizada. Em França já sempre foi Brissolmane e este ano Colomba. E em Portugal começámos por Coimbra, Pombal, Leiria, temos Viana do Castelo, Porto, Portimão, temos Faro e temos a Guarda, mas a Guarda não é a nossa associação que faz. São amigos que fazem, mas para nós, do momento que fazem em pediatria, estamos sempre felizes. Pequenos gestos, mas grandes ações. No dia de Natal, as crianças ficam felizes e, por momentos, esquecem as suas doenças. Mas também, para quem leva os brinquedos, é um dia inesquecível. Sinto-me feliz. Nós, nesse dia, vamos de coração cheio, que dura para alguns meses. Ver os olhos da rapariga, das crianças é incrível. Eu sinto uma imensa alegria. Eu sinto uma imensa alegria porque para nós pouco ou nada é. Mas para eles é imenso. Nós pusemos umas caixas de correio, os miúdos escrevem ao Pai Natal e tentemos oferecer as prendas que eles querem. Isto tudo para eles é uma mágica, é um momento de paz e de amor no hospital e nós sentimos felizes em fazer isso. O Hospital Pediátrico de Coimbra foi dos primeiros hospitais a receber a associação, ação que permite tornar o dia de Natal diferente de todos os outros. Olha, nós conhecemos-nos num Natal, precisamente, há já cerca de 3 anos. Creio que este já vai ser o terceiro ano em que contamos com a visita da associação, do Sr. Gilberto, do Sr. Valdemar e de todos os outros amigos. Eles vieram ter connosco, conhecemos-nos por mero acaso, foram eles que nos contactaram e a verdade é que tem nascido uma bela amizade e uma bela parceria, porque contamos com eles não apenas para estas iniciativas de Natal, mas para uma série de outros desafios. Qualquer proposta que lancemos, eles nunca nos dizem que não. E já este ano, só em 2019, já realizámos uma série de iniciativas, que realmente eles aparecem num ternó, todos vestidos de Pai Natal, portanto as crianças acabaram por receber as prendas que efetivamente pediram ao Pai Natal, portanto é um Natal que, apesar de passado no hospital pediátrico, acaba por ser um Natal mágico, cheio de magia e cheio de felicidade. Não só para as crianças, porque para os próprios profissionais. Eles não se esquecem que os profissionais estão a trabalhar no dia de Natal, longe das suas famílias, e levam sempre um miminho para os próprios profissionais. Portanto, não só para as crianças, como tem uma palavra simpática, um bombom, um abraço, um miminho aos profissionais. E chegam ao hospital pediátrico, sem pressa nenhuma, com todo o tempo do mundo, passam ali uma manhã inteira e cheios de mimos para toda a gente. Durante o jantar, foi também entregue uma cadeira adaptada a uma menina com necessidades especiais e marcou presença Leonor, afilhada da associação, que foi vítima dos incêndios de 2017, ficando com 90% do corpo queimado. A Leonor é a nossa sobrinha, nossa afilhada há 2 anos. Permitiu mentalmente, com a ajuda do Presidente da República, com a ajuda de muitas pessoas que vieram ver,
de ela se sentir já mais apoiada e de vencer o dia a dia. Permitiu também que o hospital tivesse uma certa consideração e uma certa atenção superior para a miúda. E permitiu também uma ajuda financeira, porque nós temos cá, a associação todos os meses dá um X de valor, porque a avó da Leonora deixou de trabalhar para ficar com a Leonor no hospital. E claro que essa senhora ficou sem rendimento, sem nada. Então a nossa associação, durante estes 2 anos, praticamente versou um salário à avó para permitir estar ao pé da neta.